Fala galera, de volta aqui com mais um episódio de Need for Speed Hot Pursuit, parte 8. Continuando os eventos como corredor, temos aqui um novo evento. É uma corrida Super Series, é um evento para veículos Porsche, tem distância de 12,1 km. Para esse evento temos somente o Porsche 911 Turbo S Cabriolet. Eu vou escolher aqui a cor e vamos para a corrida. Perfeito, medalha de ouro. Essa eu me dei bem, acabei passando os caras ali no final. Vamos ver se desbloqueou algum veículo ou algum equipamento. Beleza, não desbloqueou nada. Vamos escolher um novo evento. Tem um novo evento ali embaixo e tem outro ali em cima. Eu vou escolher esse aqui abaixo que tinha aparecido primeiro. É um evento de tempo cronometrado para carros com motor V12. E a distância do evento é 6,7 km. Para este evento temos somente o Aston Martin DBS. Selecionar ele aqui. Vou com essa cor aqui mesmo e vamos para a corrida.
Legal, mais uma medalha de ouro. Esse foi um evento mais curto. Bem de boa. Vamos ver se desbloqueou algum veículo. Ou alguma tecnologia. Ó, um novo prêmio. Beleza. Beleza, um novo carro ganho. É uma McLaren MP4. 12 cilindros. Olha só, um carro top, hein? Ok, vamos escolher um novo evento. Até agora foram só eventos curtos. Tem um novo evento aqui em cima. E tem outro ali à esquerda, mas eu vou fazer esse aqui da esquerda. Legal, é um duelo entre a Mercedes-Benz SL65 contra o Aston Martin V12 Vantage. E é um evento de 11 km. Nós vamos com a Mercedes SL65. Só ela que está disponível. É só escolher a cor e ir para a corrida. Legal, mais uma medalha de ouro. Esse foi um evento também bem curto. Vamos ver se desbloqueia alguma coisa. Não desbloqueou nada, só ganhei alguns pontos. Vamos escolher um novo evento. Tem um evento ali embaixo. E também tem outro ali em cima. Eu vou fazer esse aqui de cima. É um evento de tempo cronometrado com a Mercedes SL AMG. Com distância de 13,3 km. Aqui várias cores disponíveis: vermelho, azul, preto. Eu vou escolher a cor prata e vamos para a corrida.
Ufa, esse foi por pouco. Mas mesmo assim consegui medalha de ouro. Legal, dois novos incentivos. Também aumentou o nível de procurado. Procurado por extrema velocidade. Infrator 2. Procurado level 7. Também ganhamos um novo carro. É um Porsche 911 GT3 RS. Da série Super. Vamos escolher mais um evento. Assim como no vídeo anterior, eu vou colocar mais eventos neste vídeo. Tem um novo evento lá embaixo. É um evento de corrida para supercarros e tem distância 19,8 km. Temos aqui o Corvette Grand Sport, o R8 Spider, o 911 Turbo, o Aston Martin DBS. Mas eu vou escolher o 911 Turbo. Vou escolher aqui uma cor e vamos para a corrida.
Legal, mais uma medalha de ouro. Esse foi um evento bem mais longo. Um novo prêmio. Um novo carro ganho. É um Alfa Romeo 8C Spider, da série Performance. Ok, mais um evento para finalizar. Vou pegar esse evento aqui que eu já tinha tentado antes e vou tentar pegar a medalha de ouro. Porsche Carrera GT amarelo e vamos lá. Uhul, perfeito! Esse acabou a medalha de ouro, até com uma certa folga. Eu não tinha conseguido antes, mas vamos ver se desbloqueou alguma coisa. Um novo prêmio, beleza. Um novo carro ganho. É o Porsche Carrera GT. Então é isso aí, esses são os eventos de hoje, espero que tenham gostado, eu continuo no próximo, deixe seu gostei, comente, compartilhe e até a próxima, falou!